Oi pessoal, no vídeo de hoje eu trago 3 ideias feito com tampas de garrafa de amaciante. Espero que você goste das ideias, vamos para o vídeo. Para essa ideia vou encapar a parte de cima da tampa. Vou passar aqui cola de silicone, você pode estar utilizando aí também cola quente. E vou colar EVA. Você pode estar utilizando aí tecido. O tamanho e a largura do EVA eu medi pela borda da tampa. E já compartilhe esse vídeo com os seus amigos nas suas redes sociais. Passei cola de silicone no meio do EVA e vou colar a fita de cetim. Cortei uma tira de EVA com 15 cm de comprimento por 2 de largura e vou colar no meio do EVA fita de cetim. Passei cola de silicone de um lado e de outro da tampa e vou colar o EVA formando aqui a alça. Dentro eu vou colocar um ramalhete de flores artificial. E olha só que lindo que ficou essa cestinha feita com a tampa. Olha que ideia legal. Você pode utilizar aí para decorar, dar como lembrancinha ou até mesmo ganhar aí um dinheiro extra. Olha que ideia legal. E aí, o que você achou? Você gostou dessa ideia? Se você gostou, já deixa aí o seu like, compartilhe esse vídeo, deixa aí o seu comentário, a sua opinião é muito importante aqui para o canal. Vamos para a próxima ideia. Para essa ideia, se você preferir, você pode pintar aqui a tampa. Aqui eu vou encapar do meio para baixo, vou utilizar a corda de sisal. E se você é novo por aqui, já se inscreve no canal para ficar por dentro de todo o conteúdo. E você que já é inscrito no canal, não esquece de ativar o sininho para receber a notificação do YouTube quando tiver vídeo novo aqui no canal. E se você está gostando desse vídeo, já deixa aí o seu like, o seu comentário. A sua opinião é muito importante aqui para o canal. Vou decorar também colando um laço feito com fita de cetim. Vou utilizar aqui também a areia decorativa. Vou encher aqui a tampinha. Essa areia você encontra em lojas de artesanato ou em lojas que vende produtos para jardinagem. Vou colocar flor artificial. E olha só que lindo que ficou esse vasinho. Olha que graça. Você pode aí também estar utilizando para decorar sua casa, dar de lembrancinha. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, já deixa aí o seu like, comenta aí embaixo no vídeo o que você achou dessa ideia. Vamos para a próxima ideia. Para essa outra ideia, eu vou encapar do meio para baixo a tampa com papel decorativo. Para a colagem aqui, estou utilizando cola de silicone, mas preferi pode usar cola branca também. E se você ainda não me segue nas redes sociais, vou deixar aí na descrição do vídeo os links do Facebook, do Twitter e do Instagram. Me segue lá também. Passei cola de silicone na borda da tampa. E vou colar em volta da borda papel crepom.
Você pode colar em tecido, TNT, velcro, fica aí ao seu critério. Vou decorar na borda colando fita de cetim. Para fechar, você pode utilizar fita de cetim ou fitilho. Finalizei colando o tema da festa. E olha só que lindo que ficou essa lembrancinha feita com a tampa. Olha que graça que ficou. Você pode estar aí dando como lembrancinha, além de estar reciclando. O material que iria para o lixo, nós conseguimos reaproveitá-lo. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, deixe o seu like. Fala para mim qual dessas três ideias você mais gostou e qual você faria. Eu quero saber a sua opinião, é muito importante aqui no canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito. Me segue lá nas redes sociais. Espero que você tenha gostado dessas ideias. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Bye, bye!